You always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. I always knew you always meant it. But now we're standing on the best side too. Gente, um vídeo tão esperado por todo mundo, né? Inclusive aqui da nossa cidade e também do mundo inteiro, vou logo dizer assim, porque tem várias pessoas de países afora que estão curiosérrimos para ver, né, a decoração da nossa casa, que é lá em cima, gente, deixando bem claro, é lá no primeiro andar. A casa é nossa, né? 6 pessoas, né? Mas aquela casa aconchegante e a coisa mais linda, né? Depois vamos fazer aí os agradecimentos da seguidora, né, francesa, da nossa decoradora francesa. E vocês vão ver agora cada detalhe da nossa decoração. Vamos subir agora e mostrar cômodo por cômodo pra vocês. E eu quero saber dos meninos aqui, o que é que vocês acharam da nossa decoração, da nossa casa, tão simples e humilde, né, que era, né? E agora tá um luxo. Começando pelo Miguel. Tá muito, muito lindo. Vocês vão ver aí, vai se impressionar. É bom nem falar, né? Na curiosidade, né, Matheus? E você, Miriam? Eu achei, ó, é linda. Muito linda. Então, agora... Não vamos nem falar como é que tá. Não, mas aí, mas pode fazer uma abreviação, né? Como é que vocês estão se sentindo da casa? Como é que se traz conforto, se traz alegria aos olhos da gente? Quando você sai para trabalhar, você retorna, você sente, né? Quando você vai para a escola, então é importante vocês falar isso para você, né? O que é que passa uma casa decorada? É, deixa eu falar. O que tava de antes da nossa casa, né? Tava, sim, tava bonita, né? Mas melhorou muito quando a moça entrou. Tá muito linda aí, que é, assim, muito linda mesmo. Tipo assim, os vídeos de antes, a casa tava meio, enfim, bagunçada. A gente escondia muita coisa, não é isso? Agora hoje tá muito, assim, bom, né? Forro, tudo bonito, né? Exatamente. Isso mesmo. É isso. E você, Matheus? Tá muito top. Comparada antes, tá incrível. Mudou da água pro vinho. Exatamente, da água pro vinho. E igual o amor falou, né, quando a gente sai, a gente fica com aquela expectativa de voltar logo para casa, porque tá tão aconchegante e tão linda, que dá vontade de você ficar em casa toda hora. Então, bora conosco. Chegamos na nossa casa e vamos começar apresentando, né, nossa decoração na nossa casa. É, cômodo por cômodo. Eu vou começar pelo melhor, assim, um dos melhores lugares que eu gosto de estar, que é a sala. Gente, vocês vão ficar assim, ó, boca aberta. Então, não perca nenhum detalhe desse vídeo, não adianta o vídeo, senão você vai perder muitas coisas e muitos detalhes aqui da nossa casa. Moça já tá mostrando os detalhes ali, né, amor? Mas vamos começar aqui pelo topo da escada, gente. Preste atenção, cada coisa, né, aqui de casa foi escolhida assim a dedo. As cores, a decoradora, ela escolhe cada detalhe das cores, combinando tom sobre tom, gente. Eu vou estar explicando mais no decorrer do vídeo. Então, aqui começa aqui esse design lindo aqui de casa, que foi esses nichos aqui, que coisa mais linda, né? Eu vou pedir para o amor focar aqui também nos girassóis para dar cores aqui no topo da entrada, né? Tapete também foi tudo programado por ela. Então, cada coisa que tem aqui é aquele toque bem especial. E eu já quero que você, que gosta da gente, que acompanha a gente, coloque um comentário de agradecimento a esse ser humano incrível que chegou assim na nossa vida para dar cor à nossa vida, né? Então, bora lá, mostra aqui os detalhes, amor, pra gente passar aqui pra sala. Quer que você preste atenção nessas suculentas que chama, né? Tem um girassol, a coisa mais linda. Essa planta incrível que dá bem aquele aconchego na entrada. Lavanda, gente. Olha só essas plantas lavanda. Esse bebidinho aqui incrível. E aqui os nichos que faz toda a diferença aqui na entrada da nossa casa. Que
Agora eu vou mostrar para vocês a sala. Eu vou deixar vocês olhando primeiro, para depois eu falar um pouco de cada peça que tem aqui na sala. Então, bora lá. Gente, essa sala é simplesmente um sonho. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu mostrei aí cada detalhezinho pra vocês, que foi escolhido pela nossa decoradora francesa, tudo tom sobre tom das cores. Pode perceber nas cores que tem uma união de cores aqui, que eu não sabia nem entendia nada disso, mas agora eu acho que já sei um pouquinho. Eu já mostrei os detalhes, né? Agora eu vou falar um pouquinho sobre as coisas. Essas peças, gente, no dia, ela liga pra mim e fala, vai lá na loja, né? Foi até a loja Arco-Íris, lá em Carnaíba, né? Que é tudo coisas, peças, né? Isso aqui não são apenas enfeites, gente. Eu chamo de peças. Peças mesmo, que tem um valor decorativo muito significativo. Quem entende de decoração vai ver que cada objeto que tem aqui faz parte da decoração. É tudo muito chique, vamos dizer assim, né? Eu sempre tive esse sonho, né? De decorar a minha casa, sabe? Fazer daquele toque especial. E a gente nunca tinha feito isso. Na verdade, eu até falo pra amor, mesmo se a gente tivesse condições de comprar, a gente sempre deixava pra outras coisas, né? Porque sempre tinha outras prioridades pra fazer. Voltando à decoração, depois a gente vai fazer aí os agradecimentos finais. Essas almofadas, várias coisas aqui foram pedidas pela internet, né? Até eu comentei no vídeo que geralmente eu ficava olhando as coisas pela internet, só adicionando ao carrinho.
e nunca comprava nada, né? E sempre ela escolhia, né? É, eu acordava de manhã e tinha um monte de mensagem, um monte de link, ó, escolha isso, isso e isso, coloque no carrinho, que ela enviava o dinheiro e a gente fazia o pagamento aqui e as coisas chegavam na nossa casa, várias coisas aqui pela internet, outras coisas, né, que nem a mesinha, essas mesinhas, gente, não tinha aqui, cê, quem lembra aí da casa antiga, né, que tinha um sofá, agradecer, né, a minha linda, que todos já sabem, né, que foi a Rosa, né, é, pelo sofá, pela várias coisas que eu já mostrei nos vídeos anteriores, né, e ela decorando, a nossa decoradora francesa, a outra, né, decorando a casa. Essa decoração em palha, gente, eu simplesmente amei. Eu via essa decoração em palha nos restaurantes, chegava naquelas casas chiques, via essa decoração e hoje eu tenho aqui na minha casa essas peças de luxo. Essas peças eu nunca compraria porque são peças muito, digamos assim, caras. Caríssimas. Você vê assim, né? Tudo feito à mão. Esse quadro, né? Que é assim, uma das coisas que eu mais queria aqui na minha casa, que é o quadro da família de leão. E o leão simboliza Deus, né? Quadro, ela até falou pra mim, quadro, você vai escolher o que você quer, né? Porque é uma coisa muito pessoal, né? Uma coisa muito de sentimento que a gente coloca um quadro na nossa casa. Então esse quadro simboliza Deus também, que é o leão da tribo de Judá, né? Que é o leão aqui da nossa casa, nosso Rei Eterno, que é Deus. Eu simplesmente amei. Pintura em tela, gente. Pintura feita à mão. Então esse quadro é de uma qualidade perfeita, perfeita, perfeita. Esses arranjos que vocês viram no detalhe, foi tudo comprado lá na loja Arco-Íris, né? Esse daqui é trigo, o próprio trigo mesmo, não é imitação, né? Veio, né? Demorou um pouquinho para chegar, mas chegou o trigo mesmo para fazer a combinação com a palha, né? Os detalhes aqui das almofadas em coberge para combinar também com a palha. Essa manta perfeita, que eu sempre quis ter uma manta dessa, um tom marrom para combinar também com o tapete e as coisas, né? Essa luminária incrível, caríssima. Eu sempre falo para amor, amor, minha luminária é caríssima. Luminária linda, incrível ela. Bem, olha só esse design da nossa luminária. Essas peças muito pesadas, gente. Eu não vou pegar aqui, mas em outro vídeo eu posso mostrar os detalhes para vocês. Elas são super pesadas mesmo, né? É, cada detalhe aqui com muito carinho, né? Essa é a nossa sala incrível. A nossa planta que tava demorando, que chegou. Olha só que linda essas folhas, né? Que não é aquelas folhas grandes. É aquelas folhas fininhas para dar aquele detalhe de aconchego e cor também na nossa sala. Já comenta aí o que você achou da nossa sala, gente. Quem lembra antigamente que a nossa TV era uma TV pequenininha, grudada aqui, né, amor? Isso mesmo. Grudada na parede, né? E essa TV, tudo que vocês vão ver aqui, gente, não foi nada comprado por a gente. Foi tudo dado com muito carinho pelos seguidores. O gesso da nossa casa, do seu Carlos e Rosita, lá dos Estados Unidos. Quem lembra que era só telhado, gente, caía muita poeira, como eu tenho rinite, né? Eu sofria muito com isso, caía poeira, a casa nunca ficava limpa. E a casa agora você limpa e fica aquele aconchego e limpeza incrível. O nosso painel, né, que é o Homer, né, que foi a Adriana de Sergipe. A Adriana também vai entrar na decoração, que vai ser na decoração também dos quartos, gente. Vocês não sabem como estão os quartos. E a cozinha também, né, que foi a outra decoradora. E teve também a Josefa lá dos Estados Unidos, que entrou também na decoração da cozinha. E agora eu vou mostrar pra vocês o nosso quarto, o quarto do casal, pra vocês verem como ficou e bora lá. E não saindo aqui da sala, eu já ia pro quarto, esquecendo aqui de mostrar esse aparador lindo, foi comprado aqui também em flores, né? E esse espelho decorativo, gente, escolhido aí a dedo. Essas peças aqui, olha isso, gente, que lindo. Coisa linda, eu mostrei o detalhe aí, já mostrei pra vocês. Tô só falando um pouco. E desses detalhes aqui, esse foi comprado pela internet, certo? É um luxo, e isso quem conhece aí vai saber logo de cara, né? A minha luminária aqui do meu aparador, a coisa mais linda, né? Que à noite a gente fica sempre naquele aconchego, liga essa e liga aquela, né? Que tem duas aqui, a coisa mais linda, né, amor? Isso mesmo, tá, né? Lindo, muito, nossa, muito aconchegante. Essas peças também aqui, né? Pesadíssima, minha gente. Pense nas pernas pesadas. Eu já tô descalça aqui, que eu gosto de ficar no conforto, gente.
Olha só, esse é o nosso aparador. Agora a gente vai, vamos pro corredor, amor, para mostrar o corredor e depois a gente vai pro quarto. O que você acha? Isso mesmo. Vamos lá, tá pegando bem? Tá. Olha esse corredor incrível aqui, pegando a visão de quem entra, assim. Às vezes eu saio assim, deixa eu ver como é que se eu fosse outra pessoa, como é que eu ligo, né? Olha só, vamos começar por esse jarro aqui lindo. Essa flor, ela tem um significado, gente, é flor africana. Nunca que eu ia saber que era uma flor africana. Esse espelho de bambu, coisa mais linda, combinando aqui com o nosso vaso, né? A mesinha também foi comprada, também escolhida a dedo, para combinar com o espelho de bambu e também com a nossa, com o nosso jarro aqui, com flores africanas. Pegando assim, gente, de leve assim, você pegando de outro ângulo, aqui para cá, combina também com a decoração em palha e o de bambu também, né? Combina, vai combinando e casando cada coisa. Bora pra passar aqui para o espelho. O relógio. Ah, o relógio também, meu sol aqui. Olha só esse relógio lindo, gente. Que incrível. Quem amou esse relógio, né? Falando com a seguidora, ela falou, essa decoração tá muito parecida aqui com a decoração dos Estados Unidos, mas por a decoradora francesa, ela entende disso, né, gente? Quem lembra, gente, que aqui era um espelho redondo. Eu tirei aquele espelho, colocou um bem decorativo, né? Ali era um espelho quadrado. Quem lembra daquele espelho quadrado que era até no salão de cabeleireiro do meu irmão? Agora tem um espelho que é próprio para sala. Decorativo e para a gente se olhar mesmo esse espelho. Ele é bem grosso aqui de couro ao redor dele, gente. É a coisa mais linda para a gente estar aqui se olhando, perfeita, num ambiente lindo e maravilhoso. Esse aqui vocês já viram no outro vídeo, assim, que eu comprei, que também tem, é uma peça bem de decoração, bem conhecida por causa desse desenho aqui, que eu nem sei falar o nome dele. Mas tudo isso tem um valor aí de decoração, assim, que eu não entendia nada disso. Então agora a gente vai passar para o nosso quarto, tá bom, minha gente? Quem lembra do espelho quadradão, agora é esse lindo e incrível aqui. Bora lá passar pro quarto agora. Nosso quarto, o que, que vocês acharam aí? Já vai comentando, empurra o comentário aí, minha gente. Olha só, quem lembra de antes, a cama é uma cama nova, cama baú, eu não vou nem levantar, gente, porque senão vai desmanchar tudo aqui, né, como tá perfeitinho as nossas almofadas. Cortina também, a gente colocou uma cortina grande, essa cortina a gente vai colocar outra, tá pra chegar, mas como vai demorar um pouquinho, a gente não vai mostrar agora. Depois vai chegar outra maior, né? Ela achou por bem comprar outra maior, pegando a parede inteira. Certo, gente? Então vai ficar bem mais bonita do que tá, né? A nossa luminária, essa mesinha de cama, gente, que é a coisa mais linda. E quem conhece essa daqui? Quem conhece essa? Coloca aí nos comentários. Que a escrita mãe, minha escrita mãe, que será sempre lembrada por a gente, né? Faltam algumas coisinhas aqui, gente, mas depois eu vou estar colocando em outro vídeo para vocês estarem acompanhando depois as coisas que eu vou mudar aqui da decoração. Quero agradecer a Adriana lá de Sergipe, esse guarda-roupa novo. Quem lembra do meu guarda-roupa que estava sem porta? E eu falava na brincadeira para vocês, gente, eu falava, aqui vai ficar um estúdio, tá sem... Estúdio não, um closet, né? Que closet não tem porta, então eu fiz o guarda-roupa que quebrou a porta. Um closet, mas eu tinha vontade de comprar um guarda-roupa, é claro, novo. Esse guarda-roupa foi comprado por medida, porque como o quarto tem que ter a nossa cama e a cama de Miriam, tinha que ser tudo por medida. Então a nossa seguidora também ajudou a gente em tudo aqui
nas medidas, eu comprei uma antena, ela falava, vai lá, pega a antena, mede ali aquele espaço, mede aquele espacinho ali, pra ver se cabe uma mesinha. Esse espacinho aqui, vai vir outra coisa pra cá, pro espacinho de mira. A cama, né, que ela fez questão de comprar, a seguidora, a decoradora, lá da França, né? Então, ela comprou a cama de Miri, Miri tá super feliz. E esse guarda-roupa, eu quero agradecer a Adriana, de Sergipe, por proporcionar esse quarto lindo que foi, fechou com chave de ouro aqui o nosso quarto. Então, eu quero agradecer a Adriana. A Adriana vai estar também lá na decoração do quarto dos meninos. Foi tudo a Adriana. Quero agradecer também a Adriana, a coxa, essa coxa incrível de cama, gente. Sabe, que eu sempre quis comprar uma coxa dela, dessa, né? Ela comprou aí a coxa, foi tudo elas aí que fizeram tudo isso. Essa passadeira foi a seguidora, a decoradora, que escolheu a cor também pra combinar com os quadros. Olha esse quadro com o nome Gratidão, que é o que define a gente aqui, né? É, gratidão. A cortina casou também com a cor da cortina, com esse trigo do quadro e também com as almofadas. Eu sempre quis ter uma almofada de bolinha dessa, minha gente. Eu falava que as almofadas das blogueiras, né? Das blogueiras que as meninas sempre tinham e eu via na cama. Nossa, eu queria muito uma almofada daquela de bolinha. Então, a cama, esse luxo que você está vendo aí, que eu nunca tive na minha vida e faço questão de mostrar e agradecer primeiro a Deus, né? E por essa seguidora, decoradora, Adriana de Sergipe, a outra seguidora anônima de São Paulo que mandou minhas panelas. Gente, é muita coisa pra falar no vídeo só, então vou mostrar aqui o grosso da casa e fazer os agradecimentos e nos próximos vídeos eu vou estar falando tudo em mais detalhes para vocês acompanharem. Esse é o nosso quarto decorado, do simples ao luxo, que para mim isso daqui é luxo, enviado por Deus, que Deus cuida de cada detalhe. Muita gente fala assim, nossa, que besteira, tem gente que sofre mais do que vocês, acredite que teve esse comentário, mas eu vou sempre agradecer a Deus por uma folha que cair aqui na minha casa. Eu vou agradecer a Deus, porque isso daqui foram sonhos que eu sempre tive, né, na minha infância, né? Quem sabe, eu vou deixar os agradecimentos para depois, porque eu já começo a me emocionar, então tem muita coisa para mostrar ainda. Então, bora lá pro quarto dos meninos agora, amor. Vamos lá. Bora lá. Que ficou simplesmente um luxo. Quem lembra que essa, quem acompanha a gente, essa beliche, ela era aqui e a cama do Miguel era aqui no meio. Então, conversando com a Adriana também de Sergipe, ela falou, acho que fica melhor a beliche ali. A gente mediu com a trena pra ver se realmente dava. Ela também, a decoradora lá da França também, viu que ficaria melhor assim, né? As duas deram ideias a mesma, né? Que me fez colocar em prática. E eu coloquei a cama do Miguel aqui para dar mais espaço para eles na entrada. Ficava muito sem entrada aqui, ficava tudo como se tivesse uma coisa em cima da outra, né? Quem lembra do guarda-roupa também? Esse guarda-roupa foi a Adriana lá de Sergipe, né? A madrinha dos meninos, que comprou para eles. Eu escolhi também igual o nosso, gente, ó, com espelho também, né? As coxas de cama, tudo escolhido também, foi a Adriana lá de Sergipe que mandou cada coxa dessa eu comprar para os meninos. A cortina também, gente,
foi a Adriana, que era só a janela, ficava tipo muito feio só a janela aqui. E aqui também esses quadros. A decoração aqui foi a Adriana, lá de Sergipe, a madrinha dos meninos aí, que adotou os meninos, e a Miriam também. Quando eu falo os meninos, abrange todo mundo, as crianças tudo, gente. Então, a Miriam tá inclusa também. Essa beliche aqui foi seu Carlos dos Estados Unidos e Rosita, que deu logo assim que a gente se mudou pra cá. A cama também. Os meninos, a cama deles, quando a gente comprou, tinha quebrado. Então eles estavam dormindo no colchão, né, amor? Isso mesmo. E a gente ia comprar a cama, então ele viu até no vídeo e falou, ó, vá lá, escolha o quarto dos meninos, a beliche e a cama do Miguel, pra eles dormirem bem em aconchego aí. Essa cômoda foi a Adriana também de Sergipe, que comprou pra eles, combinando ali com o guarda-roupa. Essa luminária foi escolhida pela internet, a dedo também por ela. Esse luxo também, que ficou, sabe, aquele design. Depois eles apagam as luzes, gente, à noite, e ficam aqui o clarinho da luminária, um cheirinho que tá aqui no quarto, muito cheiroso. Vou apagar a luz pra vocês verem como é que eles ficam à noite. Olha só. Olha só que coisa linda. Fica esse designzinho à noite e eles na cama aqui, dormindo no aconchego, que eu achei que ficou a coisa mais linda. Esse quadro foi escolhido pelo Matheus, né? Ela pediu, pode acender, mãe. Ela pediu pra escolher uns quadros pra cá, então eu pensei, né? Quarto de menino, eu não vou escolher de flores, né? Então o Matheus escolheu disciplina, execução e foco, né? Que a gente precisa muito em tudo na nossa vida. Então esse é o quarto dos meninos, que também tá decorado aqui na nossa casa, simplesmente do simples ao luxo. Então bora agora para a parte final, que é a coisa mais linda também, uma das minhas coisas preferidas, que é a cozinha. Então bora lá. You always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. I always knew you always meant it. But now we're standing on the best side too. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. Now you need space, I get it, like you said it, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up knowing that I'm meant to last. I'm counting all the days till you come around, or will you come around? Pela internet, a dedo e com muita medição para dar esse cantinho, porque
Como aqui no cabelo, a gente escolheu esse armário, né, pra fazer a parte da decoração que ela fez, ela preferiu pra colocar aqui garfo, colher, ou então um pano de prato, pra sobrar espaço aqui. Outra coisa, ela, que a gente comprou separado, a decoradora francesa, aquele armário, a parte de cima, né, ali eu guardo o vidro, essas coisas que eu não uso muito, e sobra espaço no armário para guardar as panelas que eu uso no dia a dia. Essa decoração foi tudo feita por ela, a decoradora francesa, linda demais. Cada detalhe que vocês estão vendo aqui foi ela que escolheu com muito carinho, gente. Acreditem, foram noites aí, esse tempo todinho que eu não coloco vídeo, era noites em claro dela lá, pesquisando, fazendo... Ela pesquisava as coisas que iria combinar aqui com a cozinha, né? E que iria cair bem, não deixar muito cheia, mas também aqueles detalhes simples e chique, aconchegante, que eu gosto de falar pra ela toda vez. Ficou chique, ficou chique. Cantinho do café. Qual a blogueira que não quer um cantinho do café desse, gente? Eu sempre sonhei um cantinho do café, nunca falei pra ela que eu queria um cantinho do café. E ela pensou em tudo. Essa garrafa, gente, eu sempre quis ter uma garrafa dessa, que eu sempre vi as meninas que faziam vlog, com uma garrafa dessa térmica, né, de café, gente. Super ótima, ela não tem só boniteza, como também é muito boa mesmo. Essa garrafa, eu gosto de mostrar os detalhes, gente. Essa daqui, essa garrafa, ela é anti-gota, gente, então não fica derramando quando a gente coloca café pingando aqui, não. Ela é bem anti-gotas e foi bem cara, tá? E olha só aqui, também meu açucareiro pra combinar com as coisas. Essas latas aqui, gente, super chique, eu falei, eu nunca ia comprar umas latas dessas pra colocar açúcar e café, porque elas são bem caras também. Então assim, a combinação aqui era... Sempre branco, preto, branco, preto, branco, preto, como vocês estão vendo. Quem é detalhista, ela é bem detalhista e perfeccionista. Então aqui, cada coisa dessa, o lugar dela, das coisas que tá aqui, eu tirava foto e mandava pra ela e ela falava com muito carinho, coloque esse ali, esse aqui. Então foi tudo pensado em cada detalhe, não foi só comprar e colocar aqui. Até os lugares foi escolhido aí por ela, gente. Então assim, essa, olha só isso, gente. Esse conjunto de conchas, incrível, né? Até falando com pessoas lá dos Estados Unidos, isso daí é decoração daqui, tá muito parecido com a decoração daqui. Eu fico bem feliz, né, gente? Como a nossa casa era bem simples, né? Agora tá um luxo. Eu digo que é um luxo porque tá um luxo mesmo. Pra mim tá linda e eu sou muito grata. Aquele zaio ali, eu sempre via, gente, no pessoal que faz muita receita na cozinha ali, eu sempre quis ter alhos daquele, nunca falei pra ela. E ela manda lá a foto, que pesquisou na internet, né? Compre esses alhos também, que vai ficar bonito aí na cozinha. Então, por isso que eu falo que Deus, ele cuida de cada detalhe, ele sonda o nosso coração e a gente sonha e Deus realiza. Esses quadros aqui, gente, um luxo. Um luxo, gente, olha. Quadro de madeira maciça, feito à mão. Olha que detalhe, amor. Dá um foco aqui no detalhezinho, que ele é feito à mão. E tem vários detalhes para ser mostrado. E ela até falou, né? Olha, esses quadros são um luxo. Minha decoradora lá da França, ela falou, esses quadros são um luxo para colocar na sua cozinha. Vai ficar lindo demais. Micro-ondas também. Foi tudo comprado por ela, né, amor? A gente tava na loja, escolhi o armário e tal. E pra mim já tava de bom tamanho, né? Pegue também o micro-ondas. Aí eu falei, não, eles são um pouquinho caros aqui. Eu vi que ela já tava gastando muito aqui. E ela falava, eu sei o valor. Pegue lá, escolha lá qual você quer, né? E eu mostrei pra ela e a gente pegou esse branco pra combinar também aqui, né? O micro-ondas agora é super útil, quem nós mulheres sabemos que é super útil para descongelar carne e esquentar alguma coisa aqui na nossa casa. Gente, eu tô super feliz, agora eu vou chamar o meu amor pra gente fazer os agradecimentos finais e falar algumas coisas que eu não falei ainda no vídeo, eu vou falar agora pra vocês. Quero agradecer também a Gil JR Multimarcas, que mandou esse vestido que eu tô usando aqui, ela mandou pra mim.
exclusivamente vou estar fazendo esse vídeo também. Quero agradecer a ela, quero que vocês acompanhem lá na outra rede social, JR Multimarca, gente. Top entrega em todo o Brasil, roupas e várias coisas que ela vende lá na loja dela. Então acompanha ela lá também. Quero agradecer a ela, super amei, né? É, e eu quero passar agora a palavra para a Amor, para a gente fazer os agradecimentos a cada pessoa que ajudou a gente aqui na nossa decoração da casa. É isso aí, né, gente? É, acho que a gente vive um momento especial, né? De... É um momento muito especial. Acho que faltam palavras, né? Faltam palavras para a gente agradecer o carinho. Né? Acho que por último agora, da decoradora, onde a gente trabalha, né, muito aí nas plataformas. E sempre eu vou frisar, em qualquer plataforma que eu tiver, eu vou sempre frisar, né? Que a gente tem que agradecer primeiramente a Deus sobre todas as coisas, né? A gente tem que ser muito grato a Deus, porque Deus, ele é bom, ele é digno de toda honra, e que eu diminua e ele venha crescer, né? Isso aí você tem que ter, e acho que a princípio você tem que ter esse discernimento, né? E como a gente trabalha nas plataformas, e a gente sempre vai querer passar algo que venha refletir sobre a vida de pessoas, né? Hoje eu acredito que eu e minha esposa, agradecer a Deus mesmo, que a gente está muito feliz, porque a cada dia que passa, a gente, o nosso objetivo, gente, é sempre passar coisas boas, reflexões de vida às pessoas que nos assistem. Isso é independente do meu trabalho, né? Independente não, a gente trabalha com isso, né? E minha esposa conta a história dela como madrasta, né? Que também eu acredito que seja assim, grandes reflexões para quantas mensagens a gente recebe de madrastas, de enteado, inclusive, né? Teve uma enteada que manda um presente para meus filhos. Olha só que mensagem a minha esposa ela passa, né? Olha que mensagem para quantos casamentos minha esposa não passa aí de reflexão, né? E eu vou falar essas coisas assim para vocês entenderem, né? Até um pouco sobre o nosso trabalho, para que vocês venham, né? Se esse vídeo realmente ele for recomendado, a gente torce sempre que nossos vídeos ele seja recomendado, porque vocês vão estar assistindo coisas boas, gente, e pessoas que são simples, simples na sua essência, filhos de pais simples, né? Mas que a gente traz em nós a cultura ainda nordestina, a cultura de raízes, né? Onde acreditamos que por muitas das vezes a faculdade da vida, a faculdade da lei moderna, a gente aprendemos muito, mas também muitas das vezes aprendemos coisas que realmente deixa o nosso mundo mais triste, infelizmente. Então eu quero passar para vocês que a nossa faculdade, e também não queremos aprender a faculdade, muitas das vezes que a gente aprendemos coisas que infelizmente não faz bem ao nosso mundo, né? Isso a gente tem visto muito, né? Então acredito, gente, que hoje a gente vive um melhor momento, né? Agradecer a todos vocês que assistem a madrasta, né? Aos enteados, né? E por vir e-mail, estou aparecendo aqui também, né? E é só gratidão. Agradecer também aos outros telespectadores que nos acompanham. Tentamos, eu e minha esposa, somos unha e carne, né? E isso mostramos para as pessoas, né? E pessoas essas que também enxergaram que a gente tinha nossas dificuldades, né? E a prova disso, gente, é que por muitas das vezes a gente conversando com nossos seguidores que realmente se preocupa, né, com os bastidores, e nós também temos nossos bastidores da nossa dificuldade, né? E essas pessoas elas realmente assim elas se interessaram pelos bastidores do canal, da minha esposa, da madrasta, dos enteados. Eu sou muito grato, porque foi eu acredito que foi Deus que enviou, porque Deus sabe de todas as coisas. Eu sei que vai ter críticas, né? Quanto maior a gente cresce, eu sei que também chega também muitas pessoas que vai nos criticar, independentemente se a gente queira fazer o bem ou não. Vai ter pessoas que vai criticar.
Então, a gente está aprendendo com isso, né, amor? A gente está aprendendo com isso, né? Até nas críticas a gente está aprendendo, porque quanto maior a Deus está soprando o nosso nome, Deus está soprando, né? Tem só palavras, gente, que são muito significativas, né? De uma mulher que está na igreja, que uma obreira ali da casa do Senhor chama minha esposa, o seu nome vai ser soprado. O seu nome vai ser soprado, né? O seu nome vai ser soprado. E a gente não entende porque, poxa, pô, nós moramos em São Paulo. Como é que a gente vai fazer a obra? Como é que a gente vai fazer a obra? Né? E olha só, a gente nunca imaginou trabalhar nas plataformas. Né? Então, por isso que eu peço a vocês que procurem nós nas plataformas, né? Em todas as plataformas. Hoje a gente está crescendo, acho que a gente tem que glorificar a Deus, né? E também ter atingido essas pessoas que realmente Deus enviou, né? Deus enviou, né? Umas 6 ou 7 pessoas para colocar a gente assim. A gente não vai citar todos os nomes, gente, mas em especial esse vídeo, porque essas pessoas, elas falam com a gente todo dia e quer saber como estamos. E é Deus que enviou, não é outra pessoa, sabe? É Deus que enviou, né? Eu acho que eu preciso agradecer, até quando eu falo com a seguidora aí da França, aonde eu falo, rapaz, nem que eu tivesse dinheiro, a minha casa nunca ia ficar desta forma, porque nem conhecimento para isso a gente tem. Então, quero agradecer muito a ela, né? A gente tem dado muitas gargalhadas, ela me fez trabalhar aqui, varar noites. Sem contar que a gente, né, pintou a casa de novo, viu, minha gente? Nos outros vídeos, vocês viram a gente pintando, a gente pintou de novo, porque ficou muito feio, foi muito. Isso, e ela, vai lá, compra tinta, coloque, pinte direitinho, porque senão vai ficar feio no vídeo. Então, eu quero muito que vocês agradeçam por nós também a ela, né? A essa seguidora que se dedicou tanto. Gente, imagine alguém de fora decorar uma casa, ver cada espaço de longe por foto. Isso mesmo. Eu acredito que deu muito trabalho pra ela. E eu quero agradecer de coração a ela. Também as outras pessoas, a Adriana de Sergipe, seu Carlos, a outra seguidora anônima lá de São Paulo. A gente, Josefa. Foram muito gente. A Josefa, né, também lá da cerâmica lá da cozinha que eu mostrei pra vocês. O sugar lá, que eu também queria muito e tá sendo muito útil pra gente aquele sugar na cozinha, foi a Josefa lá dos Estados Unidos. Eu quero agradecer demais, né, porque assim, quem vê o hoje não sabe o dedo tá na... Miguel, o dedo tá na câmera, não? Quem vê o nosso hoje não sabe o nosso antes. Quem vê o nosso depois não vê, não sabe, a maioria das pessoas não sabe o nosso antes, né, amor? Como era, eu até coloquei uma postagem lá na comunidade, que muitas vezes eu tava na minha casa, que a gente dormia, era uma casa muito simples e humilde, e casa de barro, a gente aguava assim, ó, o chão para não fazer poeira. Então, Deus sabe os sonhos que eu sempre tive, os sonhos que eu sempre sonhei lá na minha infância, e Deus realiza hoje. Então, é motivo para agradecer, sim. É motivo para mostrar, sim. Porque Deus faz as coisas, a gente vem do anonimato, e Deus faz as coisas para mostrar para o mundo inteiro. E esse vídeo vai ser mostrado em vários cantos do mundo. E eu quero agradecer primeiramente a Deus por tudo. Eu costumo dizer que eu não mereço. A graça é um favor imerecido. E é isso que a gente tem alcançado de Deus. Eu quero agradecer. Igual meu esposo falou, sei que vai ter muitas críticas nesse vídeo. Sempre tem. Não existe um vídeo nosso que não tenha crítica. Por mais que a gente tente fazer o melhor, sempre tem. E Deus está nos dando estratégias para até isso. A gente só vai passando assim. Eu só vou passando os comentários, né, assim, de crítica. Porque eu sei o que Deus fez na minha vida. E eu sei de onde a gente, Deus nos colocou hoje, né? Para muita gente vai falar, ah, só isso, isso é tão simples. Para mim não, para mim é uma vida que eu sempre quis, é uma vida que toda mulher, as mulheradas aí sabem, né, o desejo de cada detalhe de a gente arrumar a nossa casa com tanto carinho. Eu quero agradecer a essa seguidora também que se dedicou tanto à decoradora lá da França. Muito obrigado, muito obrigada. A gente vai ser eternamente grata por tudo a você, sempre na vida. Se a gente um dia fizer alguma coisa que não, que você, sabe, ficar triste com a gente, ou então se decepcionar, sabe que
a gente vai carregar vocês todos que ajudaram a gente, que torcem pela gente, no nosso coração sempre. É isso mesmo, né? Então, gente, a gente quer passar, né? Realmente a gente quer passar coisas boas para as pessoas boas, para as pessoas que gostam, né, de coisas boas. Né? A gente vai tentar passar na nossa simplicidade, né, o jeitinho nosso, né, sempre com as frases, sei da onde vim, sei aonde estou e sei para onde quero ir. Né? São essas frases que me chamam muito a atenção, né, que eu quero carregar e levar para vocês. Né? Então são essas frases, gente. Essas frases, né? Então a gente agradece a cada um também que nos assiste, que compartilha nossos vídeos, né? E dizer a vocês que quem acompanha nós a Finco, né, sabe que a gente já passou por muitas situações difíceis e que hoje vocês regozijam com a gente também a nossa vitória, né? A vitória primeiramente de Deus, né? Mas eu costumo dizer também que a gente colhemos aquilo que plantamos. Se você plantar sementes boas, com certeza a semente ela será colhida, gente. Se você também plantar semente ruim, isso seja em qualquer situação, gente, você colherá, gente. Então preste muita atenção na semente que você está plantando, né? Que seja no seu vizinho, que seja na sua vida pessoal, particular, matrimonial, né? Então vamos ter cuidado com o que a gente plantamos, né? Então o que a gente quer passar hoje é que colhemos aquilo que plantamos, né? Então a gente é muito grato a Deus e a cada seguidor, a Adriana, a Josefa, a Rosa, né? Obrigado. A Rosa mais queimou. A Carlos de Souza, a Rosita, né? A seguidora anônima de São Paulo. Seguidora anônima de São Paulo. A nossa decoradora, que por último agora, por isso mesmo vocês também, né? Que a gente está muito agalhada. Muito obrigado. Obrigado também a Adriana, que tem um carinho não só especial com minha esposa, mas com, é uma madrinha dos meus filhos. Ela cuida de cada detalhe dos meus filhos. Eu fico impressionado e impactado com isso. Um grande abraço a todos vocês, eu finalizo aqui, né, com essa mensagem. Isso mesmo. Que Deus abençoe cada um de vocês, você que ficou até agora, que Deus abençoe grandemente todos vocês. Aguardem os próximos vídeos, que agora vai ter vídeo da casa. Isso eu tava esperando, gente, porque tinha várias coisas para chegar, né? A seguidora também não tava um pouco bem, e eu queria que ela melhorasse para que ela visse esse vídeo com muito carinho e que ela esteja bem. Que Deus abençoe cada um de vocês também. Segue lá o canal. Isso mesmo, você pode seguir meu canal. Segue lá também o Nordeste é Vida, ajudando aí as famílias também que precisam através de vocês. Que Deus abençoe cada um de vocês. E até o próximo vídeo, que será em breve.